foi um acordo entre a Rússia e a Ucrânia, cessar fogo para retirar civis de duas cidades, Mariupol e Volnovakha. Um acordo falhado. As tropas russas continuaram a bombardear as cidades durante o alegado acordo de paz temporário. Para o governo ucraniano, tratou-se de um golpe do exército russo para poder entrar nas cidades sem grandes confrontos. Numa comunicação ao país, a vice-primeira-ministra confirmou que foi acordado com as tropas russas parar os ataques às 9 da manhã, hora local. Confirmação feita também pela Federação Russa. Tal não aconteceu. A representante do governo acusa Putin de violar o compromisso que iria permitir ajudar dois importantes corredores humanitários a sair das zonas de conflito. O exército russo está a tomar controle de várias cidades nas fronteiras, como se pode ver nas zonas a vermelho. Milhares de pessoas fogem de pé, de comboio, de carro. Em Irpen, arredor de Kiev, centenas de famílias tiveram dificuldades a sair da cidade por causa da destruição de uma ponte. Crianças, idosos, feridos, subiram destroços para tentar chegar ao outro lado.